Seja bem-vindo, bem-vinda ao nosso encontro com Jesus. Prepare-se para esse momento especial, onde você poderá acalmar a sua mente e relaxar o seu corpo. Encontre um local tranquilo e acomode-se numa posição confortável. Se preferir, poderá fechar suavemente os seus olhos. Inicie realizando 3 respirações profundas. Inspire, contando até 3. Retenha o ar e solte suavemente. Mais uma vez, inspire, contando até 3. Retenha o ar e solte suavemente. Mais uma vez, inspire, contando até 3. Retenha o ar e solte suavemente. Mantendo a sua atenção na respiração, deseje liberar todas as tensões do seu corpo. Sinta toda a musculatura do seu corpo relaxando. Enquanto o seu corpo relaxa cada vez mais, a sua mente vai se acalmando, trazendo-te plenamente para esse momento de quietude e relaxamento. Sinta-se em conexão com o seu corpo. Conscientize-se de cada parte do seu corpo. Sinta-se dentro dele. Perceba o pulsar da vida nas batidas rítmicas do seu coração e o sopro da vida em sua respiração. Respire profundamente e sinta a vitalidade do seu corpo. Conscientize-se da importância da vida para você, espírito imortal. Deseje encontrar o seu ponto de equilíbrio. E você pode, nesse momento, solicitar a ajuda de Jesus. Deseje estabelecer uma conexão com a presença luminosa de Jesus. Sinta-o à sua frente. Sinta o seu toque amoroso. Deseje que os seus pensamentos e as suas emoções sejam tratados por Jesus, para que a sua vida seja mais saudável e mais feliz. Sinta-se envolvido, envolvida por energias equilibrantes e pacificadoras, que neutralizam todos os pensamentos perturbadores e as emoções não qualificadas. Agora, observe o quanto é saudável e prazeroso sentir-se sereno, serena. Essa tranquilidade que agora você experimenta está trabalhando todos os seus centros de força, trazendo-te equilíbrio, saúde e bem-estar. Respire profundamente, acolhendo em sua alma a paz e todos os benefícios desse encontro com Jesus. Muito bem.
É chegado o momento de você despertar para o seu universo exterior. Pouse a sua atenção na respiração. Respire profundamente, desejando retornar de forma segura e protegida. Você poderá despertar assim que desejar, permanecendo na paz e na proteção de Jesus. Até o nosso próximo encontro.